lá bebendo e ela manda um áudio pra mim assim. Não se vê, é o fim de nós dois depois de um rato. Você vem me buscar, só mando ver. Não sei se te beijar no carro, se baixar o vidro. É na hora que dá, me acende correndo. Arruma um carro de ver e manda esse sentido. Não tem que ver em alguém, não nasci na CCB, não tem ninguém. Inveja sua foto em nosso stories.